Senhor, por favor, vim procurar trabalho, manca ter experiência profissional. Ai, ai, a boa engraçado. A boa própria que não procura, você está já contratado. Matrão, o contrato é esse, que tem nenhum tipo de diploma. Wellalang, a boa calma, tu bi baranda bruta dele mais diplomas. Emba, oi, esse que é, ui! Senhor, me busca trabalho, um caminho que não é currículo, mantenha que é que não ofereceu. Contratado, Mr. Badia tem duas empregadas na empresa. Alberta, você está despedida. O tempo que ela acaba já. Aí. Amor, ao 14 de fevereiro, o que é que eu vou comprar em ano? Presente de namorado, dia de namorada. Vamos nem com beijo se o Miss ainda é presente de namorado. Bintá, o cabelo que não tinha era assim. Bem. Mas não tem aguenta cheiro no boco, eu tenho que aguentar cheiro no meu cabelo. Mas boi cal tipo de mulher. Bem. Minha amor, falando de que hoje traz-me, há um pilão de mulher. Minha amigos falam como, amigo bom não cata combina, minha dinheiro só comiste. O dinheiro mais bonito de que falou. O que é que eu vou comprar minha? Da merda.